Toda a minha família é médico, eu quero um médico, né? Toda uma família corintiana, eu quero um corintiano. Então, só que filho não é máquina, não é robô. É uma planta que vem diferente. Às vezes, numa família de pinheiro, vem uma goiabeira, velho. E o seu papel não é transformar e podar aquela goiabeira de forma que pareça um pinheiro pra mostrar pros outros. Ó, viu? É um pinheiro. Isso é o nosso sucesso, o nosso sobrenome. É você olhar e dizer, filhão, meu papel aqui é entender a goiabeira, como é que a goiabeira funciona. E não atrapalhar o crescimento da goiaba. Exato, dar uma podada. Não atrapalha, cara. O solzinho bate daqui, tentar adubar. E a goiabeira fica gigante, maravilhosa.